Space. Blue Space. Boa noite. É, não precisa estranhar, não, porque é programa novo, apresentador novo. Gente, é o seguinte, estamos ao vivo para todo o Brasil. Muito obrigado por vocês terem vindo aqui no nosso estúdio assistir isso aqui ao vivo. E para quem não pode assistir, está nos acompanhando pelas redes sociais, né? E quero agradecer também as 132 presídios que também estamos vendo, a partir de agora pelos celulares, né? Então, eu quero agradecer a vocês, muito boa noite, vamos dar início a esse programa, que eu passo e repasso. Todo mundo já viu que eu passo e repasso, né? Quero agradecer a vocês, né? É da minha também. E é o seguinte, vai ter cada participante aqui que vai representar uma escola. E para mim não ficar enrolando muito, eu vou chamar os participantes e a gente vai conhecer as perguntas. Vamos lá? Pode entrar, por favor. Entendi, é D. Você? Metrô e trem, pode ser?
com o filho. Eu fiz esses meninos de mulher na conta. Vai. O que tem na cozinha com a letra A? Vou começar com você, cozinha, né? Na letra A, cozinha, você. Sazon. É, cozinha, letra A. Sazon tem a cor, faz com a minha. Outra. Cozinha. Letra A. Cozinha, letra A. Não se vai gritar. Cozinha o quê? Ah, bom, o microfone pega da voz, você grita. Tá, cozinha o quê? Cozinha com a letra A. O que tem na tá cozinhando o quê? Uma cozinha. Cozinha doméstica. Qualquer coisa, cozinha. Cozinha ou cozinha? Você é que não sabe? Sabe. A merendeira não vai saber o que tem na cozinha. Letra A, merendeira, vai. Cozinha. Mas aí. Letra A. A terra dela é a abóbora. Próxima. Ah, com certeza pra você essa. Não, pra você. Pode vir já. O que tem na academia. Pra você. O que tem na academia na letra L? L? Pô, você não vai saber na academia? Eu vou pular os depois que você vai ver. Passa, meu. Obrigado. Cadê? Eu tô gostando dessa brincadeira. É que foi o dono lá que. Academia. É, não precisa. Academia, vem pra ele. Ah, preguiça. O L? Larga. Não? Não quer arriscar nada? Academia não entra com L. É. Aí tá bom. Agora pra ele lá embaixo do pitch, tá ali tudo. Tá. Última, ó. A última desse jogo pra gente passar pra próxima. O que tem no shopping com a letra T? T. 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 Sonhas. Desculpa. Opa. Você não entendeu. Eu disse letra T. Qualquer coisa pra voar. Você vai mudar a pergunta. O que tem no shopping Itaquera com a letra T? Nada. Só tem gente feia. Então, é o T do sistema. A letra T. Quem dá o livro? Tem? Olha o churrasco que eu vou lá com a bola. Não quer? Não quer arriscar? Eu já tenho pra outra? Estão preparados pra próxima? Essa vocês já brincaram, é fácil, tá bom? Só que tem uma coisa, não pode soltar a bexiga, ok? Eu vou pedir aqui. Ó. Segura aqui, vamos conversar com você que é dona e proprietária. Vem cá. Ó. A mesma esquema, eu pergunto, você responde, mas só a resposta certa pode passar a bexiga no próximo. Não pode soltar a bexiga no chão, tá bom? Vamos lá. Primeiro, qual é o nome da cantora que só aparece na época de Natal? Cantora! Qual é? Eu vou perguntar! Não. Cantora! Cantora, ele é aquele! Qual é o nome? Qual é o nome do reality show que a americana com Drag Queens? Como o Drag Queens? Ai, gente! Quem? Só uma mentinha aqui. Complete a frase. Ou seja, eu vou falar e você vai completar. Tá? Então é assim, ó, eu vou falar no final dela sem terminar a frase. Complete a frase. Quem ri por último ri? Nasceu em qual estado? Espírito Santo, pode, passa. Ah, você é muito inteligente,
dá pra brincar com você não, hein? Você vem? É, quantas vezes... Quantas vezes... Vai logo, cara! Eu tô tentando achar aqui. Quantas vezes a Gretchen se casou? Mas a gente vai passar o programa pra outra pessoa. E pra gente passar o programa...
da pessoa. A gente vai chamar todo mundo junto, tá? Que é a emissora nova, o apresentador novo. E ele demorou muitos anos, que ele tava fora e tá retornando pra nossa emissora. A gente tá feliz agora, não tá? Com o retorno dele? Aí eu lembrei total, né? O que você tá sentindo com o retorno dele? Melhor que o Gugu, melhor que o Gugu. Então vamos chamar ele aqui? E aí eu termino o programa com vocês. Tá de volta pra nossa emissora, gente? Vamos receber com um aplauso? Netinho!